alguns atletas, né? Certo. Graças a Deus já com alguns atletas aí, os caras gostaram muito. E é isso aí, a gente como amante do futebol, a gente nunca pode deixar o futebol amador cair. É verdade. Depende da minha parte, jamais eu vou deixar, então quando o motoclube pensar de mim, eu tô aí à disposição. Todo motoclube, qualquer outro time aí, o campeonato, não se fala. Então aí, se precisar, pode contar comigo aí. Encerrando, né, a participação aqui na cidade de Juazeiro do Norte, aí você aproveitou para visitar aqui a Colina do Horto e precisamente a estátua do Padre Cícero. Justamente, é, como eu falei, aqui é uma cidade turística, né? E principal, aqui nós estamos aqui na estátua aqui do Padre Cícero. Então é gratificante isso, é, muita gente veio pela primeira vez, eu já conheci várias vezes, mas eu só tenho a agradecer a Deus e demais a Deus e o pessoal que avançou o dia todo, eu, motoclube, agradecer ao Arnaldo ali mais uma vez pelo espaço que ele abriu pra gente. E a gente só tem a agradecer. Bom, sucesso e um bom retorno para a linda cidade de Surubim. Justamente, a gente também tem a nossa página aí para seguir, né? Fica à vontade. Nós temos aí o motoclube do Cajá, tanto no YouTube, Facebook, Instagram, é a mesma página, é o motoclube do Cajá. Quem quiser aí seguir, nós vamos estar aí, eu agradeço. Beleza. Tem essa tradição, né? Dá três de volta. Do Padre Cícero, irmão Batista. Eu falei lá, o gente tem um muito Romero chegando aqui. A estátua do Padre Cícero Batista. Na parede. Olha, tem outro Padre Cícero ali, ó. Eu mesmo? Ali, ó. Peraí. Aqui, ó. Vou dar aqui. Tem isso? Vai ter a Nanã. Vou pegar a Nanã. Nesse momento não descendo, né? Escadaria. Estado do Padre Cícero. Padre Cícero, Romão Batista.